Sejam bem-vindos a mais uma parte do Campo Eduardo, aqui no canal do Zang. Então, na última parte, como eu disse no final do vídeo, tava acontecendo um bug que eu não tava conseguindo encerrar meu turno, porque eu tava travando o jogo e crashando. Então, eu tive que rejogar uns turnos só pra normalizar as coisas. Sei lá o que tava acontecendo, mas aparentemente é porque aqui nas facções vocês podem ver que tem facções que eu não posso negociar, tá vendo? E tem umas facções do Império, cadê? Por exemplo, aqui o Wisteland e The Roshan. Empire. Que eu não estou em guerra com elas ainda, mas quando eu passava o turno, depois da vez dessa facção, tipo, depois de passar todas as facções, aparecia que essa facção tinha declarado guerra em mim, por exemplo, Roshaland. E se eu clicasse para me juntar na guerra, o jogo travava, tipo, acabava o turno, eu não conseguia movimentar o arco em nada, nem terminar o turno de novo, porque ficava travado como se estivesse rolando ainda essa parte das facções. Mas agora parece que tá normal. Pelo menos até isso acontecer de novo, né? Mas a gente dá um jeito toda vez que acontece alguma coisa. Então não se preocupem, a campanha continua firme e forte. E agora, em vez de ir pra cima de Carcassonne, eu tô perto de Parravon. O que mudou também é que o Durtus não tá em guerra comigo dessa vez, ainda, né? Mas acho que não tá muito longe. Só precisa alguém chamar ele pra entrar em guerra que ele participa. Aqui em cima tá a mesma coisa, o exército aqui. No Sigvald, ganhando só crescimento para construir as coisas para fazer um exército. Esse aqui já está com o exército cheio que eu montei. E então vou passar o turno. O que mudou também é que vocês podem ver no Império que a coloração vermelha no mapa está bem menor do que estava antes. Os homens fera decidiram atacar ele com tudo nessa única rejogada que eu fiz. Ele tava tudo pintado aqui na província de Nordland, Marimburgo, Reichland, estava tudo com o Império. Agora tá praticamente tudo devastado. Então isso aí mudou um pouquinho também. E provavelmente é o Khazrak. Eu tive que entrar em guerra com o Khazrak também, que ele decidiu entrar em guerra com um dos meus vassalos. Eu acho que isso eu já tinha feito no outro vídeo. E provavelmente ele vai atacar o nosso exército ali da cidade. Eu não sei se a gente vai conseguir se defender, afinal vão ser muitos monstros pra gente derrotar. Mas eu espero que a gente consiga. De qualquer forma, eu posso tentar montar outro depois. Não tem problema. Só vai demorar pra caramba de novo, né? Mas ainda assim a gente pode tentar montar. Gostaria de pedir paz com o Khazrak, mas acho que não vai rolar. Então hoje a gente vai falar sobre um evento chamado do Fim de Todas as Coisas. Então o Archeon agora estava em ascendência. Minerhai foi sem dúvida a sua vitória mais orgulhosa de toda a sua história, porque sua captura estava. Sua captura foi uma mancha para os deuses falsos do sul e um orgulho incrível para os deuses do escuro, particularmente Sigmar. Não Sigmar, deus do escuro, Sigmar foi o que sofreu a maior vergonha. Então, o Sigmar era o antigo inimigo do norte, né? E com essa derrota o Império foi completamente derrotado. Altdorf estava em ruínas, Talabirhain estava numa devastação em chamas, Midirhain estava apenas completamente no chão, com as suas muralhas quebradas. Onde os nortenhos tinham atacado com seu último golpe contra os herdeiros de Sigmar. Apenas Averhyne, a capital da província de Averland, estava intacta com essa invasão dos Norska. Tá, esse exército que apareceu aqui de uma esfera realmente não está me dando nenhum conforto. Eu estou realmente com medo de perder meu carinha aqui. Droga, deixa eu tentar pedir paz com o Khazrak. Passada, ele pede guerra com meus vassalos, aí se eu não participo. Eu te dou tudo que eu tenho, Khazrak. Alto, não, então calma aí. Baixo. Razoável. 3 mil. Beleza. Só pra eu ficar livre do Khazrak, porque eu não quero ficar entrando em guerra com ele, pra ele vir aqui derrubar meu exército com tanto esforço que eu fiz. Opa, consegui atacar a guarnição ali, muito bom.
Desejo de barra, vamos ver aqui em Quenelis, tentar defender a cidade. Como faz tempo que a gente não mata uns bretonianos aqui no canal, vamos lutar essa batalha, velho. Só pra matar a saudade de matar uns bretonianos. Ok, vamos começar aqui. Temos 3 canhões dos infernos agora pro terror dos bretonianos. Antes a gente não tinha essas belezinhas. Então agora eles vão sofrer um pouquinho mais do que eles já sofreram com a gente antes. Fica aqui, galera. Vocês se juntam aqui para derrubar o portão. Grupo 1, vocês. Canhão em grupo 2. Arquião fica aqui para subir no muro. Vocês ficam por aqui também. Vamos começar. Rivaldi sobe aqui. Monor sobe aqui. Arquião sobe aqui. Vocês sumam aqui. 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 Aqui, aqui, vocês aqui, vocês só se aproximam, grupo 1 vem aqui, derruba o portão. E agora para mostrar que eu sou um ótimo artilheiro, como eu sempre faço em todas as minhas campanhas que tem em cada puta. Vamos lá, esse tiro é teleguiado, então não pode guiar o tiro. Vai que eu não acerte meu bicho voador. É, acertei a torre, é exatamente onde eu tava mirando. Não, vou deixar eles atirar porque se eu ficar atirando essa negação, essa. O uso dessa bagaça. Vamos destruir aqueles camponeses ali do outro lado. Bom, você tem aquele pêndulo maroto aqui pra gente usar, né? Então, por favor aí, Mordor. Um tiro, já matou uma caraca de gente aqui. Nossa, e a galera já tá correndo. Nem começou a batalha. Esse canhão é muito absurdo, não tem como. Ele ainda tem esses buffs aqui que deixa você usar. Vamos explodir essa torre aqui. Que ele dá mais dano de projétil, mais explosão, é bem absurdo. Daqui a pouco essa torre cai aí pra gente. Vamos derrubar esse paladino deles aqui, se possível. Marca de Tizente aqui em toda essa galera que tá rendendo aqui no meio. Pra ver como é que é bom. Que vai jogar meio com uma tempestade de fogo. Tadinho desse paladino aqui, porque ele tem duas mantidas. Como é que estamos aqui? Galera, todo mundo correndo já. Eu gosto como. Pelo menos eu baixei o mod de uniformes, né, com a Bretone. Então, cada facção da Bretone tem um uniforme completamente diferente nas suas unidades, é bem legal isso. Tem as cores de Paravon do escudo. Quem ousa atirar flechas em mim? Não, vamos lá pegar esses malditos ali, ó. Já destruiu uma torre do outro lado? A gente capturou ela. Tava com 95% de dano. Deixar as catapultas atirar lá então. Tirando aqueles que estão mais longe ali, deixa que a gente pegue esses aqui. Vamos descer lá, galera, e distribuir umas pancadas. Arkham, aquela caveira esperta que só você sabe usar. Eita, que inferno, velho. Vamos mesmo, gente, que Arkham já está matando 200 aqui e ele está só começando. Catapulta pode. Se aproxima aí, velho. Na verdade, tenta tirar alguém que está lá atrás, vamos ver se vocês conseguem. Afinal, é teleguiado isso aí, então vocês têm que conseguir. Tem um paladino que precisa brigar, hein? Ó, né? Que eles estão conseguindo acertar? Eles zone de arma aqui então. E esse portão aí, gente? Já estou quase conquistando o portão e vocês não quebraram essa bagaça. Agora entra, né? Nossa,
caça, velho. Muito cortoniano tomando tiro. Muito tiro. Lá vem o resto do inferno pra você. Nossa, até canhão, velho. Tá vindo de monstros. Deixa a catapulta tacar o terror aí, porque senão vocês vão ficar tomando dano dela. Tinha aquele grupo ali que tá inteiro ainda. Para de acertar as casas, mano. Deixa eu acertar as unidades. É, eu posso usar corrente de raios do jogo do dragão aqui, não esqueci. Cadê o dragão? Corrente de raios aqui. Só pra galera parar de ficar voltando aqui, pra ver se não tira. Vou botar mais uma com magia. Eita, que desgraça. Véio. Já morreu de gente aqui. Eita, não vem pra cá não, corrente, vai pra lá, velho. Vamos jogar pra ele um pouquinho aqui, mas tá tudo certo já, é só a gente curar ele. Cassion de Pavon está aqui ou não? É uma profetisa. Que era o líder da facção. É, mais um massacre aí. Por nossas mãos. Caraca, a estátua da senhora foi partindo no meio aqui, velho. Olha isso. Era uma estátua da senhora aqui da Bretonha. Foi tipo te dando no meio. Caraca, eu nunca vi isso. Quem é isso que derrubou ela? Tá jogando magia na gente, essa ousada. Vitória. Ok, então vamos devastar para Tizente. Aumentar nossa taxa de pesquisa, nem sei se está aumentando de verdade, deixa eu até olhar aqui. Aumenta sim, estava 165%. Então, já dá para recuperar nesse turno, talvez no próximo eu já alcance ali para Avon. Eu já ataco eles ali mesmo. Nosso agente subiu de nível. Vou colocar o que para você? Imortalidade, é sempre bom. Não quero perder seus pontos. Bom, já tem um carinha de Nurgle, já tem um de Tizente, Slaanesh não tem nenhum ainda, né? Maga de Khorne. E é Slaanesh mesmo. Depois você vai pro exército do Sigvald. Tá, então agora a gente não precisa ficar preocupado porque já nos livramos do Khazrak. Vamos passar o turno. Então, Archeon clamou o templo de Uruk para ele mesmo, porque o Hall era muito conhecido pelos Norscanos depois que o Archeon tomou posse, porque serviu ele como uma base para o Archeon. Né? Então, o trono dele foi forjado pelos ossos de um sacerdote de Uruk. E o martelo de Galmaraz foi colocado em cima como seu troféu. Um testamento da supremacia dos deuses do escuro do norte sobre os deuses falsos do sul. Lá ele recebeu suplicações de seus guerreiros demônios, que eram jurados para os deuses em seu serviço. Uma vez o templo era iluminado pelo fogo de Uruk.
Mas agora a chama que iluminava o local era de tochas que penduravam nas muralhas de seu templo definhado. Urix provou ser uma mentira, apenas como Sigmar era uma mentira. Com a conquista de Minerhaim, ele provou ser o verdadeiro. Com a caveira de Calfrans, ele provaria isso mais ainda. Deixa eu acelerar aqui porque eu esqueci de acelerar. Ah, tem essa facção de Bilbali que surgiu aqui na Bretônia. Ela começou a pegar umas cidades aleatórias. Ela vem lá da Estália. Depois a gente foi atacar ela também. Mas ela veio do nada aqui e começou a pegar a cidade. Então, um desafio pra Mucilon aí. Galera, você acha que a gente consegue fazer esse canal chegar em 1.000 inscritos até o final do ano? Seria muito legal, hein? Comecei a postar vídeo de novo nesse canal em novembro do ano passado. Desde lá ele cresceu até com bastante. Cumprimos aqui o negócio do campeão. O destruidor, leva a chupilha e sentimento de povoados. 20. O destruidor se aproxima, e com ele é graça dos poderes. A graça dos poderes destruidores. As terras sulistas do leite. Do leite? Com pera, do leite com pera apodrecerão ao toque dele. Ok. Nem um pouco estranhos. Vamos atacar a guarnição aqui de novo. Beleza. Já tá aqui tanta guarnição dessa cidade que eu duvido que tenha alguém vivo ali direito naquela guarnição. Vamos ver. Archeon. Sobe aqui, garoto. É, tá todo mundo completamente machucado aí. Tchau pra vocês, Parravon, você está destruída. Vamos botar pra Slaanesh. Beleza. Monor, vamos colocar o que pra vocês, que o Dump, é o que tem pra colocar, Rivald também. Agora é descer aqui pra Carcassonne, me livrar deles também. E eu tenho que deixar meus vassalos fazer alguma coisa aí, né? É, Karak-Zif não quis entrar em guerra com o Bilbali, então eles não vão me ajudar nessa. Mas eu sei que o Sigvald vai adorar ajudar a bater em Bilbali. Então vamos começar aqui recrutando salteadores só pra ter alguma coisa no exército. Mas salteadores aí não vão ser as unidades fixas ainda, porque elas são fracas pra caramba. Quantos turnos pra pegar o guarda do espelho? 3 turnos, ok. Então, passo o turno de novo. É bem possível que os elfos comecem a se expandir agora que eles veem que Parravon tá destruída, né? Acelerado aqui. Então, o Rei dos Três Olhos já tinha colocado suas rodas para trabalhar na destruição do mundo. Tendo despachado tribos para comandar Minerhaim sob o comando de Vilich, o Amaldiçoado. As tribos dedicadas a Tzeentch caíram sobre a cidade, cantuando ritos de guerra. Em nome do seu Deus, nas muralhas de Averburg, com seu canhão de fogo e armaduras negras nortenhas. Isso é o Cerco de Averheim, tá, gente? É porque só fala depois o que está acontecendo. Então, tudo isso que está acontecendo é o Cerco de Averheim. No seu último momento do Cerco de Averheim, a salvação dos Homens do Sul foi encontrada na chegada de Sigmar Heldenhammer e seus últimos sobreviventes do Império. Com os anões guerreiros de Karak-Kaden, liderados pelo poderoso rei Ungrim Punho de Ferro, o imperador foi sucedido em empurrar os Tzeentianos para longe e liberar Averheim da sua fúria. Ó. De volta no seu hall em Minerhaim, Archeon se realizou que naquele tempo a decepção e o cansaço já haviam passado há tempos. Agora renascido, do massacre e dos assassinatos,
Desembainhando sua poderosa espada, ele matou o grande demônio Tzeentch, Kairos Fatewyver, não sei se é bem esse nome mesmo, decepando a abominação e pegando seu sangue como sacramento, queria honrar o grande deus do escuro Khorne. Ok, espada de Kane, tá. Nossa, realmente tô pegando muita cidade aqui, velho. Tem que destruir eles logo logo. Então, por favor, vamos acelerar esse recrutamento aí, Sigvald. Porque não dá. Boa, os anões pegaram aqui a cidade. Realmente não queria ter que ajudar vocês a destruir Bilbali, né? O Silon tá com o exército machucado. Pô, espero destruir Carcassona e eu vou ajudar vocês, porque não precisa fazer nada, né? Vem pra cá e ataca as unidades dessa rebelião aqui, senão a facção de Bastões vai acabar voltando. Não nesse mundo ou no outro. Não custa nada vocês fortificar a cidade, né? Vocês ficam só pegando nível 1. Tô com 11 de crescimento, o que eu vou pegar agora? Dá pra pegar esse aqui, que reduz o movimento e aumenta a movimentação dos meus exércitos. Poderia pegar esse aqui, que aumenta a renda e o crescimento dos exércitos na província. Esse aqui eu já tenho. Esse aqui é 10 de crescimento, eu preciso de Tier 4, Bastião do Caos, é esse aqui. Tá, entendi. Então vamos pegar esse aqui mesmo. Vai atrapalhar a galera se movimentar aqui na nossa província. No próximo turno eu já tô lá em Carcassonne, eles estão com uma fada feiticeira no exército. Eu acho muito legal o modelo dela. Acho que só não me resta fazer mais nada a não ser passar o turno. Daqui 2 turnos a gente pega o nosso guarda de espelho. Pelo sangue e o corpo quebrado dos mais poderosos sedentes de sangue de Khorne, Kabandjha, senhor da terceira hoste, que jurou serviço para Archeon para matar em nome de seu pai de sangue. Para ajudar o Bloodthirster, que é o sedente de sangue, Archeon juntou os mais brutais norscanos num exército terrível sob o comando dos Berserkers, comandados por ele mesmo e dois dos favoritos dos campeões de Khorne, Valkyria a Sangrenta e Skylla Anfingrim. Os três homens de Norska lideraram a horda ao sul para Averhyne. Com a intenção de quebrar a última resistência do Império. Preciso de acelerar de novo. Eu só lembro depois, porque eu tô lendo, olhando pra baixo no celular. Aí eu olho pra cima e vejo que eu esqueci de acelerar. É sempre assim. Então, Morgor quer atacar meus vassalos de Caraxes e Ifrin. Ai, Morgor, eu te odeio tanto, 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 Morgor! Ai, velho. Não sei se eu ajudo, se eu não ajudo. Vou pegar essa dor de cabeça pra mim. Acho que não, né? Mas porque ele já deve estar do meu lado aqui. Mas vassalo tem que aprender a se virar um pouquinho sozinho. Pô, eu faço tudo.
Para eliminar as tribos de Homensfera na minha campanha do Trog foi uma luta que não acabava nunca. O Cabal já tá atacando os elfos negros lá em cima. Crescente decrescente, o grande vórtice titubeia no próprio eixo, assim os ventos de magia oscilam perigosamente, provocando presságios sinistros nos bruxos itinerantes do seu império, que os bradam aos quatro ventos. As tropas temem seus auguros, portanto a liderança cai em toda a facção. Caramba. O que foi devastado aí? Fez barulho de devastação. Ah, aqui. Ah, o exército do Morgoth ali. É realmente complicado esse Morgoth, nossa, mano. O Morgor tá lá em cima. Ele tá em guerra com um monte dos meus vassalos. Tem um pacto de não agressão com ele. Eu vou encerrar o pacto de não agressão. Na verdade, eu nem queria brigar com essa esfera, mas sério, isso é uma perda de tempo do caramba. Ah, velho, sei lá o que eu falo da minha vida. Ah, recruto isso aqui. Só mais um turno pra você pegar as criaturas aí. Eu vou deixar esses objetos no seu exército também, Sigvold. Tá, vamos vir aqui derrubar agora Carcassonne pra ficar livre. Aí eu vou lá atacar a província de Bilbali pra a gente ficar só com as cidades fracas dele pra tomar depois. Nossa, já pensou converter a Fada Feiticeira? Mas vamos fazer isso, cara. Tizente, vamos Tizente. Peraí, eu não li o atributo. General Descobridor de Bruxas. Pelo visto, a Dama do Lago precisará de uma nova representante. Derrotou a Fada Feiticeira, taxa de reposição de baixas mais 10%. Top. Vamos ver aqui pra Bilbar agora. Você aqui, meu querido, você vai atacar as unidades desse cara aqui. Na verdade, eu vou começar a falar pra você atacar as unidades do Morgul ali. Ira de Khorne, semblante banhado em vísceras desse indivíduo, é a personificação da fúria do Deus Sangrento. Efetua ações de heróis bem-sucedidas. Atacar unidades causa mais 15% de baixas. Esse exército nem tá tão forte. O problema é que meus vassalos realmente não montam um exército decente. Só vem com esse exército de zumbi aqui. Meu, zumbi no turno 133, tá de brincadeira comigo. Então, passo o turno de novo. O horizonte norte já estava chocado de tantas bandeiras com estandartes de caveira e o ar estava pesado com os cantos de guerra de Norska. Muitos eram guerreiros renomados juntados nos seus ranques de Berserker. E muitos dos clãs Skaramor, os guerreiros sem misericórdia de Valkyria e sua Horda Sangrenta. Frescos da sua vitória sobre os exércitos de Nagaroth, longe ao norte, e muitos outros cuja espada provaram sangue do sul. Ai, casal, tem que ser além de defesa? Eu vou além ainda, pera aí. Bora fazer uma aliança militar, meu querido. É bom, você não vai querer. Então vamos para a linha de defesa mesmo. Se eu ficar aí tendo guerra com os Homensfera, não vai adiantar nada aquela tecnologia que eu pesquisei para melhorar a diplomacia com eles. Então, se vocês quiserem matar alguns dos meus vassalos, mata. Eu não tô nem aí, não vou ficar aí participando dessas frescuras aí não. Eu dei muito tempo para meus vassalos se defender sozinhos. Não demorou muito até a chegada do exército de Archeon com seus estandartes da trupe dos Berserkers. E Averhyne foi chocada a pedras contra os
Tambores e gritos de guerra dos norscanos. Tá, não tá acabando o turno ainda. Os norscanos investiram sobre a grande muralha ao norte de Averheim, jogando seus machados pesados por cima das ameias, que é meio que aquela parte que fica tipo a casinha que fica na muralha. Uma chuva de canhões infernais cumprimentou a galera de Averheim. Milhares caíram, muitas centenas foram gravemente machucados. Tão imersivos na fúria de Khorne os norscanos estavam, que eles morriam às centenas escalando as escadas do muro e não desistiam de jeito nenhum na sua conquista de Averheim. Ok, vamos descendo aqui, Archeon, que eles estão se achando o máximo, pegando essas cidades aqui da Bretônia, mas daqui a pouco a gente vai acabar com as festas deles. Já vamos pegar aqui o Guarda dos Espelhos, que é de graça pra gente manter. Eles são bem fortes. Sigvald, vamos pegar dois desse cachorro aí pra você. Esses caras são melhor que esses, porque eles têm dano perfurante e ainda tem escudo. Então eu vou provavelmente ficar com eles mesmo. Aí depois desse torneio eu já vou sair atacando todo mundo aqui. Eu vou ficar atrapalhando o Morgor aqui pra ver se os anões têm que fazer alguma coisa contra ele. Né? Põe armadura. Já vem aqui, aproveita e pega essa galera de Praga Skaven aqui pra me servir também. Para construir alguma coisa ou não? 5 de crescimento já dá para melhorar essa aqui, então vamos melhorar. Preciso de 15 para melhorar essa aqui, então vamos tentar juntar 15 agora. Juramentos para Sigmar, Grimir e a Senhora do Lago foram gritados diante. Os gritos dos berserkers que chamavam os oito milhares nomes sangrentos de Khorne para apenas intensificar a matança. Poucos homens do sul poderiam lidar com a fúria dos norscanos e muito menos ainda com a fúria da derrubação de sangue dos campeões de Khorne. Logo, a batalha no muro dos norscanos, que seguidores de Khorne, transformou numa piscina de sangue, fazendo com que os seus inimigos corressem diante deles. Nem mesmo os poderosos cavaleiros da Bretônia e os poderosos anões de Zulfbrak e Karak-Kadrim poderiam segurar a tamanha selvageria da Fúria do Norte. Facção destruída, Rocha, muito bom. Guerra declarada. Ok. A próxima vez que eu for jogar com uma facção maligna, eu com certeza vou tirar esse mod aí da invasão de Homem Esfera, porque ela meio que estraga a parada, porque tipo, eu não vou nem precisar mais bater no Império, né? Porque eles já devastaram tudo. E isso não é muito legal. Então eu vou deixar normal. Mas quando eu for fazer uma facção do bem, que eu tenho que defender o mundo, aí eu vou deixar esse mod da invasão de Homem Esfera, porque é muito legal você jogar com ele, né? Afinal, você vai ser atacado toda hora, não é muito legal, mas torna a campanha mais difícil. Beleza, agora sim, vou estar na hora de você partir para a luta também. Então já vem descendo aqui em marcha mesmo. Acho que o Mussolão vai pegar aquela cidade ali, então vem vindo para essa aqui de Akitani. Vou vir para cá salvar nossos queridíssimos amiguinhos ali. Tá, ataca as unidades do Morgo de novo aqui.
Mais um ponto aqui na matícula, não vi que dava pra botar mais um. Aqui. Agora que vamos vir até aqui. Não tem ninguém aqui na província. Milagre. Vamos dar aquela acampada básica. O próximo acampamento de caos que eu quero fazer vai ser lá no Vórtice. Que afinal o Vórtice foi feito para espantar as forças do caos. Né? Então nada mais justo a gente fazer uma base dentro dele. Acho que Helmgart e Eringrad são uma das últimas cidades do Império. Ah, ele fez confederação com isso, né, de um tempo atrás também, né, então tem essa ainda. O massacre seguiu se desenvolvendo para um grupo selvagem de guerreiros que naquele momento já tinham atingido o êxtase da guerra. Bêbados com a matança e os campeões de Norska, chamados de Juggernauts, com seus machados rúnicos, saíam decapitando e desmembrando ferozmente os seus inimigos. Sem competição, os guerreiros da Fúria da Caveira, lendários cavaleiros de Norska, disseram que lutaram ao lado de Morkar, o Unidor, em pessoa. Morkar, acho que eu já contei aqui, ele era o primeiro escolhido eterno. E duelaram com grandes cavaleiros bretonianos que ganharam as suas selas após vencer eles em batalha. Até onde os seus cavaleiros foram mortos, os Juggernauts continuaram a luta perdida numa farpa de Khorne na sua raiva eterna. Indo em direção ao leste, as muralhas de escudo de Norska e Karak-Kadgin se bateram. E os anões, testemunhando a brutalidade de seus inimigos com a habilidade que eles ganharam por milhares de anos, conseguiram ficar de igual para igual. Ok, desgaste, calma aí. Aparentemente conseguimos defender da rebelião, então muito bom. O Mocilão pegou o pouso da Pedra Negra, muito bom. Vamos vir até aqui, que a gente já tomou uma atrição. Posso ler também um pouco da história do Sigvald mais para frente, mas por enquanto vamos focar na do Archeon, que ainda tem algumas coisas para ler. Infantaria já tem bastante, eu acho. Não precisa de mais. Vou pegar mais um Bovris aqui, porque ele dá esse Lethal Poison e causa esses debuffs aí e ainda dá dano em 5 unidades do exército que eles estão batendo. Bem chatinho isso. Então, Bilbali, você acaba de perder a sua capital porque vocês foram burros. Vou deixar a batalha contra o Bilbari pro Sigmund hoje lutar. Vamos pegar pra Slaanesh. Bastão proibido. Este artefato de mármore com fio de ouro pode invocar as mesmas magias, mas em detrimento do seu usuário. Monor. Vou colocar pra você Skill Dump. A galera ficando absurdamente forte. Sigvald, acho que você não tem equipamento nenhum, tem que colocar alguma coisa pra você. Armadura, vamos colocar essa aqui, reduz ataques à distância. Põe essa aqui. Talismã, põe essa aqui de resistência física. Item encantado, põe o Cálice do Caos, que dá essa força demoníaca, sorte infeliz e carne regenerativa. Seguidores, você, vamos colocar esse aqui, que é uma bandeira, marca de Nurgle. Bárbaro. Taxa de pesquisa mais 10%. Corrupção do caos mais 1. Bom, você não causa medo ainda, né? Então se eu preciso colocar esse aqui. Vou botar com outro carinha, talvez. Então, vamos ver. E essa bandeira aqui? Aí já era.
Nosso herói pode continuar aqui atacando as unidades do Morgor até eles pedir arrego. Foi investido para você. Não, esse exército está muito fraco, né? Não é possível que os anões não vão conseguir bater nele. Eu nem sei onde estão tá os dos anões, acho que eles não estão recrutando nenhum. Só tem esse aqui pequeno. Eu vou dar uma pequena ajuda financeira para os meus vassalos aqui. Tomara que assim vocês consigam se resolver aí. Sei lá com o que vocês estão sofrendo para resolver, porque olha. Agora a gente vai vir com uma grita até chegar em Praegskaven, que eu quero pegar essa cidade. Quantas cidades eles têm? Quatro cidades, então imagino que seja Tombaro, Praegskaven, possivelmente Atileia ou alguma dessa aqui. É, cara, que Beholder com certeza deles. Mas mesmo com a habilidade dos anões, a sede de matança, cara, ignora, foi destruído. A sede de matança dos homens do norte conseguiram superar a habilidade dos anões. E assim muitos matadores de Ungren encontraram suas mortes ao topo das muralhas de Averburg. Eu acho que para esse episódio eu vou ler só isso, porque essa história é gigante e não vai dar para ler em uma única parte. Então, na próxima parte eu continuo para vocês, porque o vídeo tá bem grande e eu tô lendo desde o começo, então. É porque eles descrevem as batalhas muito intensamente nessa wiki do Warhammer. Então, você lê textos gigantescos descrevendo como é que a batalha aconteceu. É legal de ler até, mas é bem extenso. E resumir é bem difícil também. Enquanto o Arkhan vai pro sul ali, o Sigvald vai indo para o leste, em direção aos vampiros. Por que eu vim pra cara de Uruk, gente? Eu nem tenho visão disso aqui. Tecnologia pesquisada, máquinas de destruição em massa. Criaturas e máquinas poderosas ficam ainda melhores quando comandadas pelos deuses do escuro, ok? Agora de tecnologia, eu vou pegar essa aqui, do Caos Dividido, que vai aumentar mais 5 ataque corpo a corpo e defesa das unidades especiais de cada deus, e aumentar em 25% a taxa de pesquisa, para depois a gente escolher aqui a devoção de algum deus, que eu quero que vocês realmente me digam se vocês querem que eu me dedique na tecnologia aqui, que eu só posso escolher um, ao Slaanesh, que é esses bônus aqui, ou Tzeentch, ou Nurgle, ou Khorne. Então vocês decidam aí qual a gente vai se dedicar. Por enquanto só vou pesquisar o pré-requisito. Vai demorar bastante ainda, então não se preocupem, vocês vão ter tempo. Então ainda não vou conseguir alcançar ele para atacar Bilbao, então só vou chegar pertinho deles aqui para dar um alô. E vamos pegar o que aqui, Sigvald. Carruagens. Carruagens ia ser interessante. Objeto. Os trolls. É, vamos de carruagem, é porque depois a gente vai ter que pegar canhão pra você também. É interessante ter umas carruagens no exército. Nosso herói pode continuar a sua luta aqui atacando as unidades dessa galera. Mas agora eu vou pedir pra você descer aqui, porque eu quero que você ataque a guarnição de Praegskaven depois. Arkion vem pra cá, vem vindo pra Magritta. Já tem um exército aqui esperando a gente? Não. Quantas cidades vocês têm? Só essa. Nossa, que pena de vocês. Vai,
Temos 7 de crescimento ainda, precisamos de 15, passo o turno. Reichland fez confederação com Stirland. Quando o Império está prestes a morrer, ele faz confederação adoidado. Bizarro como os Elfos da Floresta não declaram guerra em mim ainda. Depois que eu sair de Praegskeve, eu posso até vir aqui atacar por esse lado de Athelloren e o Sigmund atacar pelo outro. Acho que vai dar certo fazendo assim. Quem entrar lá só com o exército do Arken vai ser meio suicídio. Daqui a pouco quem vai começar a atacar os Elfos vai ser os Homens-Fera, que estão aqui perto. Afinal, os Elfos da Floresta são inimigos mortais da Homem-Esfera. Principalmente o Morgor. Se você assistiu a minha campanha dos Elfos da Floresta, eu já contei lá toda a história que o Morgor tem com os Elfos da Floresta. Então, referente a gente tentar atingir 1.000 inscritos até o final do ano, gente, por favor, tentem pedir para 5 amigos ou 5 pessoas se inscreverem no canal aí, só para dar aquele up nos inscritos, para a gente dar uma adiantada. Eu gostaria muito de chegar nesse resultado até o final do ano. Mesmo que seja perto, eu já ia estar bem feliz. Tecnologia pesquisada. Sacrifício de Tzente. Os seguidores de Tzente foram abençoados com a loucura e a insanidade, que manifestam através de potências mágicas. Essas insolidadas espadas, com poder, trazem ruína para seus inimigos. A gente aumentou aqui a capacidade em 1 dos Zealots of Change, a unidade especial deles. Etiqueta letal. Um novo método de treinamento ensina seus heróis a esconderem as intenções deles por trás de uma máscara de civilidade. Afinal, assassinos que se comportam como cordeiros são os mais perigosos. As chances de sucesso nas ações dos heróis aumentaram. Ok, Sigvold. Shall we decant the wine? Eu poderia esperar você recrutar a sua carruagem, mas não vou Kill them esperar não. all. Essa bandeira de Nurgle vai pros carinha aqui. Essa aqui vai para vocês. Espera aí, eu já vou Invade. lutar essa batalha, só deixa eu mexer o Arcan lá primeiro. Como assim, herói não se morreu? Eu falei pra ele descer aqui, pô. Vem vindo pra cá. Archeon declara guerra aqui. Sempre os anões não querem me ajudar na guerra, mas eles vão continuar sendo obedientes pra mim. Né, adeus pra vocês. Não sei se vocês têm exército, mas. Bom, essa não era a última cidade, eu acho, né? Porque não deixou de subjugar. Cadê? Stalia. Eles pegaram outra cidade, Tobaro. Provavelmente tava com os Skaven, essa cidade de Tobaro. Tá aqui, acho que é a última cidade de Bilbali, então se a gente pegar ela, deixa eu confirmar. Bilbali. É, essa última cidade é essa, provavelmente seu último exército. Então vamos uma batalha pequenininha só pra a gente aquecer o exército do Sigvald. Ok, temos um mapa custom aqui. Só tem esse caminho aqui para eu seguir, aparentemente. Mais fácil, então. Vamos daqui mesmo. Sem problemas. Salteadores, um aqui na frente. Os outros salteadores aqui mais para trás. Vocês aqui. A cachorrada vai atacar por outro lado, então fica escondido aqui. Vocês aqui também, fiquem escondidos. Vocês que são meu grupo 3. Vou pra cima já aqui. Ok, vocês têm torre nessa cidade? Olha só. Acho que eu gosto de mapa custom. Coisas imprevisíveis que acontecem. Uma bela estátua da senhora aqui. Opa. Aqui, uma bela estátua da senhora com seu cálice. Qual que é a torre essa aqui? Sei lá. Vamos lá, Sigvald. Confronte eles com a sua beleza. Olha o inferno que tá vindo pra vocês aí, minha gente.
aqui hoje não tá nem aí, já tá indo pra linha de frente. Temos aqui uns lanceiros vindo dar uma investida nele. Com certeza vão conseguir, né? Agora chegou o resto da galera, então vocês estão mortos. Eu queria entender por que vocês estão defendendo aqui se vocês não enxergam nenhuma unidade do outro lado ali, mas tudo bem. Daqui a pouco vocês vão sair dela. Com esse aqui da resistência de dano, que está tendo bastante aí. Vou seguir. Vou dar um debuff na galera. Vamos lá. Manda só um cavalo pra segurar tudo isso de mortenho, velho. Por favor, né? O general desse tá acreditando encarar o Sigmund de 1 pra 1, mas daqui a pouco ele vai correr. Eu poderia dar a volta pro outro lado, mas não vou fazer isso. Bom, já que vocês querem ficar defendendo aqui, eu vou trazer só meus salteadores. Vou ficar jogando coisas em vocês. Fica desse lado aqui, que aí vocês não vão poder jogar as coisas pelo lado. Só um general deles já tava. Né? O cara não morre, ele perde todas as unidades minhas. Só a armadura cintilante do Sigmar aqui, dourada, no meio de tudo isso. Agora é só ficar tirando coisa lá em semente. Joguem esses machados lá. O senhor deles está morrendo. Deixa esse cara fugir, não, gente. Aí, foi pra vala. Vou atirar tudo que vocês têm aqui nesses besteiros. Vocês vão ficar atazanando a gente. Vocês todos vêm aqui pegar esse spike, né, esse cachorro. Sai da minha frente, seus homens do sul fracos. Cachorrada aqui, vou jogar um veneno nessa galera. Eles chegaram chegando. Já vem correndo aqui pegar esses espingardeiros. Vocês já dão uma investida aqui nessa galera aqui. Essas besteiras aqui. Só a movimentação das unidades que é meio torta nesses mapas custom, mas a gente releva porque a variedade fica muito legal. Só uma batalha de campo aberto, isso aqui já tinha acabado, então fica muito mais legal a batalha. Ah, sai daí porque eles estão com maldade. Isso aqui. Vou jogar um regimento renomado aqui, bem chatinho. Joga mais um debuff aqui neles. Eu vou todos vocês aqui pegar essa galera aqui. Vocês só tiram machado, deixa o cachorrada
envenenar eles aí. A gente foi bastante machucado por causa da torre ali em cima, que tá atirando a gente. Eu acredito que a torre seja esse espaço aqui, então se a gente pegar, acabou. Isso aqui pra recuperar sua vida, sim, hoje está ganhando bastante. Agora que os arqueiros saírem de perto da outra infantaria lá, vocês vêm aqui e atropelam eles. Daqui a pouco nossos cachorros vão chegar ali na lateral atacando eles. Vocês voltam aqui, vocês estão apanhando muito, não quero perder vocês. Eles não vão ter domados. Os cachorros fazendo um banquete aqui. Aqui lá em cima atirando a gente. Acabou com a munição deles a casa. Vocês vêm aqui e pegam esses besteiros agora. Eles aqui se recusa a correr, né? A liderança tá em 31, caindo. Esse gol já matou 51. Isso aqui vai dar 116, 63. Os saltadores não mataram quase nada. A infantaria deles com certeza é a melhor caminha, pelo menos nesse quesito. Os soldadores ficaram presos ali na própria modo escaramuça. Ao invés de correr, a gente sai daí, vem pra cá pegar esses quicardeiros. Os soldadores querem correr. For the Blood God! Skirmish! O pedido dos espingardeiros que atiram na gente, é uma coisa. Vocês podem flanquear por aí, dá pra vocês entrar na cidade, né? Jogou bastante dinheiro nessa batalha, hein? Vamos jogar mais um debug aqui, ver se a galera corre. Imaginei que a infantaria deles ia ser tão superior a minha assim. Vocês vêm aqui por trás e dá uma flanqueada naqueles cavalos ali agora. Tá vindo mais uma infantaria deles ali, vai ser meio chatinho. Tá se investindo, agora todos eles vão querer correr. Ah, tem um grupo de pike lá em cima ainda. Go, go, tem um grupo de pike aqui que tem um completo, agora correu. Vou pegar esse espadachim aqui então. Deixa só um grupo de salteadores aí pra brigar juntos. Dá uma investida nessa galera aqui, vai que vocês conseguem ganhar. Provavelmente não, mas... vocês vão ali dar uma força. Se ninguém subir com o Sigma, hoje ele ganha a batalha sozinho. Vim pegar esses arqueiros. Vocês vão flanqueando aqui esses espadachins. A gente ainda não
conquistou a torre? Agora conquistou. Agora a torre pertence a gente. Os guarda-costas estão quase correndo, são bem fortes, na verdade. Em cima já estão correndo também. Foca em perseguir os que não correram por completo. Só tem esse grupo de arqueiros aqui embaixo, então vamos todo mundo nele. E aqui correu todo mundo também. É, realmente só tem esse grupo de arqueiros. Uma batalha bem puxada, hein? A gente perdeu bastante gente. A gente enfrentou aí com 300 de desvantagem, a nossa infantaria não sendo a melhor no momento, mas ainda assim conseguimos ganhar. É um bom início para a batalha do Sigvald. Vitória e adeus, Bilbali. Beleza, vitória, não perdemos nenhuma unidade por completa, assim que eu gosto. Vamos devastar para Nurgle, que a gente precisa de crescimento. O Bale destruído. Fornalha profana construída já também. Se eu pegar esse aqui, vai aumentar a manutenção de todos os senhores do caos, o que vai ser bem chato. Eu sei que o Valdir gosta de ser único, mas ele tem bastante bônus interessantes aqui, então vale a pena. Esse aqui aumenta a armadura do exército dele e defesa corpo a corpo. Esse aqui, manutenção. Vamos começar com esse aqui de armadura. Mais interessante. Aqui não tem nada para fazer. Vamos passar o turno mais uma vez. Então, gente, mais uma vez eu disse que eu encerraria o vídeo passando de turno, né? Mas adivinha, aconteceu a mesma coisa de novo. Deve ter mais alguma facção bugando aqui. Então, eu estou pensando seriamente em declarar guerra em todo mundo, tirando os meus vassalos, porque eu estou de saco cheio desse bug, meu, sério mesmo. Mas enfim, eu vou encerrar esse vídeo por aqui então. Na próxima parte, provavelmente vou ter que ter rejogado o que eu fiz nesse vídeo, mas eu vou tentar deixar o mais próximo possível. Então, espero um pouquinho da paciência de vocês. Não vai atrasar o vídeo por causa disso, mas dá só um pouquinho mais de trabalho para mim. Não tem problema nenhum para vocês. Então, se você gostou do vídeo, deixa seu like embaixo, compartilhe o vídeo com os amigos, se inscreva no canal se você ainda não tiver inscrito, divulga o vídeo para 5 pessoas para ajudar a gente a chegar em 1000 inscritos até o final do ano, se tudo der certo, quem sabe a gente consegue. Então, vejo vocês na próxima parte da campanha do Archeon e tchau!